Fala, meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Então, pessoal, o videozinho de hoje a gente vai trabalhar mais uma pedrinha, tá? Essa aqui é a pedrinha que a gente escolheu hoje para estar fazendo um trabalhozinho. A gente vai dividir ela em duas partes. Depois a gente dividir ela, dar uma serrada nela, emparelhar ela direitinho. Então, essa aqui é a pedrinha. Eu já deixei ela na água, tá? De um dia para o outro para ela hidratar, porque se pegar ela seca, desidratada, do jeito que a gente encontra, ela corre o risco de rachar na hora que a gente está cortando. Como o disco que a gente tem aqui é um disco improvisado, tá? Ainda não é o disco próprio mesmo para cortar. Como já tinha falado no outro vídeo aí, quem acompanha o nosso conteúdo, eu já comprei, né? Já encomendei um disco de corte próprio mesmo, né? Para pedra, para a gente estar adaptando nesse esmeril aqui. Depois que tiver com tudo certinho aqui, eu vou trazer o passo a passo aqui, o que que a gente usou, como que a gente fez essa adaptação aí para tá fazendo esse tipo de trabalho aí. Então, bora pro vídeo. Vou dar uma acelerada aí nessa fase aí do corte da pedra aí para não ficar muito enjoativo. Então, como o esmeril também faz um pouco de barulho, então a gente vai dar uma acelerada aí. E já pedindo para quem não é inscrito no canal, se inscrever, deixar um comentário lá para estar dando uma ajuda aí para o nosso canal crescer, deixar um super like, não se esquece de ativar o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos aí, galera. Então, bora pro vídeo. Então aí, galera, ó. Separemos já as duas bandas, né? Isso aí, então, pessoal, uma fatiazinha de ágata bem marcada. Os traços ali, ó, das linhas da ágata que vão de um branco até um cinza bem escuro, quase preto. E é isso aí, então, pessoal. Em breve eu vou estar trazendo um vídeo mais completo aí, que a gente vai fazer do corte até o polimento dessa lasca aí, né? Dessa fatia. E fazer um trabalho bem legal, deixar uma peça única para estar acompanhando aí, tá mostrando para todos os amigos aí como que é fácil fazer esse trabalho e é prazeroso também, né? Com pouca coisa você consegue tá executando um trabalho bem legal e é isso aí então. Valeu, obrigado a todos.